Preocupação, pré-ocupação. É estarmos preocupados, estarmos ocupados, ainda antes de alguma coisa acontecer. O nosso corpo está em tensão, os recursos do nosso cérebro estão completamente direcionados para aquela situação que pode ou não pode ocorrer. Os nossos pensamentos não deixam de estar ali focados. Os nossos filmes que fazemos na cabeça estão todos direcionados para ali. Cansamos-nos, ficamos exaustos, parecemos um ratinho a correr numa rodinha. Corremos, corremos, corremos. Os nossos pensamentos correm sempre à volta do mesmo e o resultado prático não é nenhum. É o resultado da preocupação. Ficamos exaustos, ficamos toda a nossa energia é drenada, muitas vezes ficamos imobilizados pela preocupação, não nos conseguimos mexer, não conseguimos decidir o que é que vamos fazer a seguir. Estamos tão preocupados, pré-ocupados. Mas sabe, a Bíblia diz-nos uma coisa muito interessante. No Evangelho segundo São Mateus, no capítulo 6, a Bíblia fala-nos só acerca de preocupação. Quando Jesus está a falar aos seus discípulos, diz assim, no versículo 25 e no versículo 26: É por isso que eu vos digo, não andem preocupados com o que hão de comer ou beber, nem com a roupa de que precisam para vestir. Não será que a vida vale mais do que a comida e o corpo mais do que a roupa? Olhem para as aves do céu, que não semeiam, nem colhem, nem amontoam um grão nos celeiros. E, no entanto, o vosso Pai dá-lhes de comer. Não valem vocês muito mais do que as aves? Sabe uma coisa? É verdade, as aves não amontoam. Eu não estou a dizer para não juntarmos alguma coisa, termos um pé de meia para fazermos face às dificuldades do futuro. Não é isso que eu estou a dizer. O que eu estou a dizer é que as aves não têm que se preocupar com o que vai ser o dia de amanhã, porque Deus supre as suas necessidades. Agora, o que elas têm sim é que procurar essa comida, porque Deus não lhes dá à boca, não lhes vai lá comer, meter a comida no bico. Portanto, elas têm assim que se preocupar em encontrar a comida para cada dia. Têm que esgravatar, têm que talvez caçar, têm que lutar umas com as outras se for necessário para conseguirem a comida para aquele dia, para conseguirem o alimento para aquele dia. Então, será que nós podemos ser também como assim as aves do céu e procurarmos o alimento que Deus tem para nós a cada dia? Gravatemos a palavra de Deus, procuremos na palavra de Deus o que é que ela nos está a falar para cada dia. Possamos nós até lutar contra estes pensamentos que nos querem imobilizar, contra os afazeres do dia a dia, contra essas muitas preocupações, contra até os filmes que fazemos nas nossas cabeças. Porque eu faço, tenho a certeza que não sou a única. Possamos lutar contra tudo isso para encontrarmos o alimento que está na Bíblia e que Deus tem providenciado para cada um de nós a cada dia. Possamos fazer assim. Porque aquilo que me delicia na Bíblia e até neste capítulo 6 de Mateus é que no versículo 34 diz assim: Portanto, não devem andar preocupados com o dia de amanhã, porque o dia de amanhã já terá as suas preocupações. Basta a cada dia a sua dificuldade. Mas nós não devemos planear para o futuro. Claro que devemos planear, claro que nos devemos preparar, mas tudo isso não são preocupações. Pré-ocupados, não vale a pena nós estarmos, tá? Vale a pena estarmos ocupados com o dia de hoje. O dia de hoje é a nossa ocupação. O dia de amanhã é a ocupação de Deus. E quando Deus se ocupa de alguma coisa, nós sabemos que vai resultar bem. E é tudo aquilo que nós precisamos de saber. Vai correr bem, porque Deus está lá, Deus está no amanhã. A cada amanhã que nós temos, Deus está lá primeiro do que nós. Portanto, vai correr bem. Eu espero que esta reflexão seja de bênção para vocês, assim como tem sido para mim. E que possamos todos ultrapassar estas situações que nos preocupam. Sem estarmos ocupados daquilo que pode ou não acontecer no futuro. Que Deus vos abençoe a todos.